5123 é fresco. Olá, meu nome é Alexander, sou filho da dona Vera, do Luiz. Sou nascido e criado no Complexo da Maré. Hoje moro no Complexo do Alemão. Sou aluno de História da UERJ e coordenador de um pré-vestibular social comunitário aqui no Complexo do Alemão. E voto Marcelo Freixo, 5123. 5123 é Freixo.